Olá, eu sou Denis Ribas e esse vídeo refere-se à contrapartida do projeto Mosaico Musical, aprovado no edital 038 de 2020, sob número de inscrição 29.387. Este é um projeto realizado com recursos do Programa de Apoio e Incentivo à Cultura, Fundação Cultural de Curitiba, Prefeitura Municipal de Curitiba e Ministério do Turismo. O CD e DVD Mosaico Musical traz oito composições autorais, sendo destas sete instrumentais e uma com voz. As composições apresentam diálogo entre elementos da música brasileira, como maracatu, ciranda e baião, jazz, rock, música flamenca e world music. Foi gravado, produzido, mixado e masterizado no estúdio Clínica Pro Music por Murilo da Roz, entre março e abril de 2021. A produção musical ficou por conta de Deni Ribas e Murilo da Roz, arranjos de Deni Ribas e demais músicos e musicistas integrantes do projeto. A criação da capa e a produção executiva ficou por conta de Nara Zen. Para este projeto foram convidados os seguintes músicos e musicistas: Airo Barros, canto; Fernando Schubert, Marcelo Pereira, contrabaixo; Murilo da Roz, violão; Marina Camargo, acordeon; Paulo Oliveira e Carlos Edu Araújo, percussão e bateria; Hudson Malheiros, piano e sintetizador; e Mark Breyer, clarinete. O repertório escolhido para essa apresentação está baseado nos cinco trabalhos lançados por Deni Ribas. São as seguintes músicas: Baobá, lançada no CD e DVD Mosaico Musical de 2021; Meio de Campo, que é um samba presente no CD Mãos Dadas de 2019; Blue, um jazz, lançada no CD Pele de 2017; Farofa de Banana, presente no DVD Pluralidade. Foi gravado ao vivo em 2014 no Teatro Paiol, porém lançado em 2016. E a música Água Verde, lançada no primeiro trabalho, que foi Deni Ribas, de 2016. Ainda há uma música que entrará no próximo trabalho, que é uma composição com características de música celta, intitulada Lumen. Em linhas gerais, as composições autorais apresentam elementos estéticos e diálogos entre a música brasileira, sendo esta expressa através do samba, do maracatu, da ciranda, do baião, entre outros, do jazz, do rock, funk, música celta e world music. Normalmente são criados a partir do violão, da guitarra, do contrabaixo ou do bandolim. Alguns CDs, alguns trabalhos, aparecem os temas com arranjos para banda, e em outros, os arranjos são solos para alguns instrumentos. No caso desta apresentação, as músicas, mesmo aquelas que passam por um arranjo com banda, serão apresentadas em arranjo solo através dos instrumentos anteriormente citados. Muito obrigado.
Thank you.